Entendo o que está acontecendo contigo. Você ainda tem um comportamento que é completamente justificável. O comportamento de tentar agradar teu pai e tua mãe. Entenda uma coisa: pai e mãe, a partir dos 12 anos, não são mais para ser agradados. É para ser respeitado. Ponto. Ponto. Né? Não é assim que se lida com pai e mãe. Não é assim que se lida com pai e mãe. Né? Porque isso faz mal para eles. Faz mal para eles. Porque se você toma uma decisão na tua vida, Eric, baseado no que eles estão mandando você tomar, isso você já sendo velho, e depois dá um problema na tua vida, entenda uma coisa, eles vão achar que a responsabilidade deles resolver o problema. Entenda o quão cruel, preste atenção no que eu vou te falar aqui, cara. O quão cruel é um homem adulto que toma as suas decisões na vida baseado na expectativa que o pai e a mãe têm diante dele. Porque, entenda, se você toma uma decisão na sua vida adulta, baseada na expectativa de papai e mamãe, e essa decisão te leva pra vala, te leva pra bancarrota, te leva pra falência, te leva pra tristeza, te leva pra depressão, eles vão imaginar imediatamente que a culpa é deles. E vão ter que arranjar um problema na vida que é resolver as cagadas que você fez na sua vida adulta. Ora, se você toma as decisões que você quer tomar, e você vai à falência, à bancarrota, eles vão, pelo menos eles têm uma distância afetiva que diz assim, ó, viu? Eu disse que não era pra fazer. Eles não se, entendeu? Eles vão até tentar te ajudar, mas com uma distância efetiva já. Que é o necessário. É uma responsabilidade que você tem que ter com teus velhos. Entende? Entende que esse é o drama, esse é o drama da maturidade, da emergência na maturidade, porra. O que que é a vida madura? A vida madura é você não jogar cargas nas pessoas que você ama, que elas não são obrigadas a carregar ou que elas não podem carregar. Porque olha só, quando a gente é pequenininho, quando você tem um bebezinho, eu tenho um bebezinho. Eu mando ele sair daqui para lá. Ele tem que sair. Por quê? Porque se dá um problema, a responsabilidade é minha mesmo. Né? Agora, um homem adulto, bicho, imagina só, meu pai. Vou contar pra vocês uma coisa aqui. Meu pai é maravilhoso. Né? E quando eu falei que ia fazer psiquiatria, meu pai é cirurgião plástico. Né? E falou: não, vai fazer anestesia aí. Então, né? Porque se eu fizesse anestesia, eu já tava lá empregado, tava com ele já. Ele ia me chamar para todas as cirurgias. Né? Só que eu não tinha nada a ver com anestesia, pelo amor de Deus, não tenho nem personalidade para ser anestesista. Né? Falei, vou fazer psiquiatria e pronto. E ele sempre brincava comigo. Quando a gente cruzava no consultório, ele falava assim: ainda dá tempo de mudar, ainda dá tempo de mudar. Aí eu virava pra ele e falava assim: é, não dá mais não, não dá mais tempo de mudar, não, vou ser psiquiatra mesmo. Imagina se eu falasse assim: não, eu vou agradar meu papai, vou fazer anestesia. Né? Vou ser anestesista, vou agradar meu papai, vou ser anestesista. Aí meu pai fica super feliz que eu fazia anestesia. Imagina, né? Anestesia pra agradar meu pai. Aí meu pai vai lá e perde um braço, perde os dois braços, não opera mais, não é mais cirurgião. Pronto. O que vai aparecer na cabeça dele? Caraca, eu fiz meu filho ser anestesista porque eu ia dar emprego para ele e agora não tem emprego nem para ele nem para mim. Ele ia se sentir duplamente culpado. Fazer coisa na vida adulta só para agradar pai e mãe, entenda, é jogar neles uma responsabilidade. Aí você tem que entender, Eric. Esquece esse negócio de que assim, ah, eu tenho que viver por sigo mesmo. Esquece esse negócio, viver por sigo mesmo, o quê? Não tô falando isso não. Foi o seguinte, presta atenção. É maldade com pai e mãe, na vida adulta, agir para agradá-los. A tua mãe chora, o teu pai, né? Vamos lá, essas coisas todas assim, porque eles estão achando que você ainda é um bebê. Você é uma criança, porque você está se comportando feito uma para agradá-los. Eu não estou dizendo que está errado, não. Você é uma pessoa boa, você está querendo agradar teu pai também. A gente sempre quer agradar nossos pais. Agora, a gente vai agradar nossos pais naquilo que a gente deve. Que são as pequenas coisas, é ligar para nossos pais, ir lá visitar de vez em quando. Levar uma coisa gostosa para eles comerem, né? Dar um beijo quando chega, não ficar fazendo pirraça, né? Não ser mal educado. Pronto, deixar agradar nossos filhos de vez em quando, mesmo com as coisas que a gente não gosta, que eles falam. Pronto, acabou, é isso aí que você faz com pai e mãe, pô. Agora, imagina se eu vou compartilhar, eu com, porra, 36 anos na cara, eu vou ficar compartilhando com meu pai e falar: pai, então, eu tô pensando, né, em botar meu dinheiro agora aqui no imóvel. Tá, porra, eu vou fazer isso com meu pai, tá maluco? Porque se dá um problema, depois é o velho lá que tem a responsabilidade. Ele na cabeça dele acha que ele que tem a responsabilidade, pô. Você tá entendendo ou não? Esse aqui sou eu que tenho que fazer, pô. Se tivesse vida adulta. É assim que se resolve. A relação com pai e mãe é assim que. Com amor. Isso é amor. Isso não é rebeldia. É que esse pessoal aí gosta de resolver esse negócio, de relação de pai e mãe, com a chave da rebeldia, que é tudo que você não quer, tudo que você não tem. Você não é um rebelde, você é o contrário, você é uma pessoa amorosa, você gosta dos seus pais, porra. Assim, ó, agora você tem que ter sua vida, né? Eu vou viver por si mesmo. Fala, pá. Bobeira.